Quando, em 1928, o então Presidente da Câmara, Luís Osório, era assim que chamava o Presidente da Câmara da época, resolve candidatar-se à proposta da edificação de um edifício adequado para funcionarem as aulas de ensino liceal, o terreno que é escolhido é exatamente o terreno onde estava o convento das Chagas. O projeto, ou melhor, a entidade que se supervisionava a construção dos edifícios escolares da época, tinha sido criada uma junta para analisar propostas de edificação e de requalificação de edifícios escolares. Houve contactos entre a Câmara de Lamego e essa entidade, que anuiu à construção de um edifício, de facto, destinado às aulas liceais. E porquê? Porque em Lamego já havia um liceu, só que havia um liceu que estava instalado numa casa senhorial desde 1886, que era o solar, uma casa senhorial que ficava muito próxima da Câmara, chamado Solar Pinheiro de Aragão, que a Câmara tinha adquirido, mas que de facto não tinha condições ideais para que se pudessem aí ministrar aulas. Aliás, o ensino liceal em Lamego até é muito anterior. O ensino liceal, há autores que admitem que o ensino liceal em Lamego teve a sua gênese logo em 1848, com a reforma de Costa Cabral. Era talvez das cidades de província onde o ensino liceal tivesse maior antiguidade. A Junta analisou a proposta camarária, considerou que o terreno, estamos a falar de uma área de cerca de 15 mil metros quadrados, não era suficiente, mas, de certo modo, deixou antever que, desde que a Câmara conseguisse disponibilizar 25 mil metros quadrados, que haveria anuência para que pudesse ser posto a concurso a construção do liceu. E, de facto, assim aconteceu. A Câmara acabou por expropriar uma parte, E a área do liceu hoje anda à volta de 23 mil metros quadrados, por consequência acabou por expropriar uma parte, e face a essa realidade, a Junta promove a abertura do concurso de arquitetura. Aparecem duas candidaturas, uma de uma equipe de arquitetos de Carlos Ramos, Jorge Segurado, Adelino Nunes, outra de Continelli Telmo. Há uma monografia ligada à história do Liceu de Lamego, escrita por um reitor, Horácio Mesquita, que refere que houve três candidaturas, mas não há outra de referência, não se sabe muito bem se houve a terceira candidatura, não se conhece. O que se conhece é que houve estas duas candidaturas, houve uma análise de tipo de concurso público, e foi considerada que a candidatura de Continelli Telmo era a que merecia ser aprovada. E, em 1930, em 31, porque o concurso foi em 30, por isso em 1931, dá-se início à construção do projeto de Continelli Telmo. Ora, quem é Continelli Telmo? Continelli Telmo era um jovem arquiteto, na altura em que lhe foi aprovado o seu projeto para a construção do Liceu de Lamego, tinha 33 anos. Obras anteriores, sabe-se que terá colaborado numa exposição que houve no Rio de Janeiro, no pavilhão
nos pavilhões de uma exposição que houve no Rio de Janeiro em 1922, tinha um projeto de arquitetura, que também fez um projeto de arquitetura em parceria para uma escola no entroncamento, uma escola que é chamada Escola Camões, que a entidade proprietária era a então CP, e os seus interesses, era um homem muito versátil, ele tinha experiências no campo da banda desenhada, foi o diretor e o ilustrador de uma revista, o chamado Abcezinho. Tinha estado em Paris, Paris era na altura o grande centro cultural. E se olharmos para o projeto de Continentalitão para o Liceu de Lamego, de facto consideramos que é um processo, é um projeto bem singular. Bem singular por várias razões. Em primeiro lugar, porque o território onde o edifício vai ser implantado é um território que não é fácil, porque tem declives. Por isso o arquiteto teve que conceber o projeto em cotas bastante diferentes. Outro aspecto interessante é a monumentalidade da porta principal, que tem alguma coisa de cenográfico. O Continentalitão, por exemplo, rejeitou a possibilidade de fazer, como na altura estava de certo modo na moda, da moda mais moderna, fazer um edifício com terraços, porque ele dizia que fazer terraços, não se, esse tipo de arquitetura não tinha ligação nenhuma com a arquitetura tradicional de uma cidade como Lamego. Mas nota-se que há muito de cenográfico em muitos elementos que entram na obra. É preciso referenciar que o Continentalitão tinha um grande interesse pelo cinema, tanto mais que mais tarde vai ser realizador de um filme que na época tem muito sucesso, que é A Canção de Lisboa, vai ser ele o realizador desse filme, e por conseguinte ele olhava para o espaço de uma forma bem peculiar, uma forma muito peculiar. Há um historiador que diz que Continentalitão foi um dos introdutores do estilo arquitetónico denominado nacionalismo modernista, porque sendo exaltativo é também moderno. O edifício é um edifício que desde a sua gênese foi pensado para a função que ia desenvolver. Os espaços estão muito bem divididos, no resto do chão são os espaços, chamemos-lhe de serviços, a sala da direção, serviços administrativos, o conselho escolar, a biblioteca, no primeiro piso laboratórios e salas específicas e as salas de aulas no terceiro piso. Os materiais utilizados na construção têm muita qualidade, por exemplo, as madeiras das escadas é madeira do Brasil, ainda hoje são as mesmas, ainda hoje, por isso é bem demonstrativo da sua qualidade. Houve um cuidado muito grande dado às áreas onde se desenvolveria a educação física. Estava previsto o liceu ter uma piscina e o espaço foi criado para tal, embora mais tarde viesse a ser modificado para ginásio, mas havia um espaço para ser uma piscina. Teve um ringue de patinagem, campos de jogos, um salão polivalente que era simultaneamente ginásio e salão, o chamado salão de festas com palco. As salas de aula eram espaços muito, muito amplos, com cerca entre 52 a 56 metros quadrados. Bem, é preciso pensar que na altura as turmas também tinham bastantes alunos, cerca de 40, 42.
E a ação deste arquiteto não terminou no projeto propriamente de engenharia civil, já que muito do mobiliário com que o liceu foi equipado, nomeadamente cadeiras e maples da sala do conselho escolar, armários que hoje ainda estão a ser usados no que se chama Museu de História Natural, secretárias, sei lá, toda uma quantidade, cadeiras da biblioteca, houve uma série de peças mobiliárias que também foram desenhadas por Continelli Telmo. Entre as várias salas específicas que estavam concebidas no projeto de arquitetura e que foram de facto realizadas, uma das salas era a sala destinada a ser câmara escura, que ainda hoje tem muito interesse, porque no entender do arquiteto, e quiçá pelo seu interesse pelo cinema e pela fotografia, era importante que a escola desenvolvesse atividades ligadas a essa área. Outro aspecto que convém destacar é a preocupação que houve no projeto arquitetónico de conferir luminosidade ao edifício. O edifício tem 327 janelas, pela sua exposição, é de facto um edifício com uma luminosidade muito interessante e muito bonita. Não há zonas úmbrias, é um edifício daquilo que se pode chamar muito aberto e o que o torna muito agradável. Continelli Telmo também é o autor do design de grande parte do mobiliário com que a escola foi equipada. Seguindo no design de todo este mobiliário, muitos dos princípios da escola Bauhaus, uma escola que tinha sido fundada na Alemanha por um grande mestre do desenho e da arquitetura chamada Gropius, Walter Gropius, e Continelli Telmo utiliza sobretudo o tubo, a tubagem, utiliza o desenho, um desenho com curvas, tornando algumas peças muito bonitas e praticamente intemporais. São peças lindíssimas, algumas das peças são de facto muito bonitas. Uma última questão que eu gostava também de dar notícia é o destino que tiveram as pedras do convento das Chagas, que foram teve de ser todo demolido. O convento tinha dois jardins e dois claustros. O convento tinha dois claustros. Exatamente no claustro maior era onde se enterravam as freiras e algumas das serviçais que trabalhavam no convento, por conseguinte, até a legislação que institucionalizou do tempo de Costa Cabral os cemitérios em Portugal, as freiras eram enterradas aí. Por isso, durante cerca de 300 anos, esse espaço dos claustros, os jardins dos claustros, serviam de receptáculo aos corpos das pessoas que morriam. Mas essas pedras, as pedras do claustro, as pedras mesmo da própria estrutura física do edifício, quando é desmontado o convento, são distribuídas em Lamego por vários outros locais. Assim, por exemplo, as bancadas do estádio de futebol, grande parte das bancadas iniciais foi feito com pedras vindas dos claustros do convento das Freiras. Eu admito mesmo que muitos dos adeptos do futebol não saibam que aquelas bancadas, aquelas pedras, são pedras santas,
santidade dessa que não tem dado grande mérito ao clube, mas enfim, mas isso é outra coisa, mas que são pedras santas, aquelas pedras onde as pessoas se sentam são pedras santas. Outra parte das pedras serviu para fazer as chamadas garagens da Câmara e julgo que também algumas foram parar à Quinta da Pacheca, não me perguntem porquê, mas julgo que algumas foram parar à Quinta da Pacheca. Não é? Acho que é interessante referir esta questão, porque em Lamego, quando há grandes obras, por vezes as pedras têm assim digamos, eu não vou chamar um sumiço, mas não se sabe muito bem o que é que lhes vai acontecer. Há uma tradição de canteiros, aliás, que trabalharam, houve até um número significativo de canteiros que trabalhou na construção do Liceu de Lamego, e houve sempre uma tradição de canteiros aqui na região, que eram os chamados canteiros de Avões, onde há jazigas de granito, um granito amarelado, e que foram utilizados, por exemplo, profusamente utilizados na construção do Liceu. Mas pronto. Isso só por si não justifica que as pedras depois tenham muitas vezes, neste caso concreto, não desapareceram. Sabe-se onde é que estavam as pedras do convento. Mas já houve casos aí em que pedras que desapareceram e que não se sabe muito bem, pelo menos a população em geral não sabe muito bem que fim é que lhes foi dado. Queria só, para terminar, referir que, embora a direção da atual direção que está à frente, as pessoas que estão à frente da gestão e da direção da escola, do agrupamento de escolas de Almacave, tenha vindo a fazer alguma divulgação sobre o arquiteto Continelli Telmo, nomeadamente pelo facto de terem cursos de design e chamando a atenção dos alunos para a importância do design e de peças de design que existem na escola, para a generalidade da população de Lamego, não é conhecido o autor daquele espaço. E justificava-se, a meu entender, justificava-se que houvesse uma pequena placa a dizer que o edifício decorre de um projeto de um homem que foi, de facto, um homem importante na arquitetura. Ele morreu, infelizmente morreu muito novo, morreu num acidente de pesca desportiva, estava a pescar em Cascais ele morre em 48, ele morreu em 1948, estava a pescar e foi apanhado por uma onda, mas que foi um homem extremamente importante na arquitetura nacional, nomeadamente enquanto arquiteto-chefe do grupo que edificou a exposição do mundo português. Por isso haveria lógica, no meu entender, seria oportuno que existisse uma placa no edifício a referir à autoria daquele projeto arquitetónico. Pronto, e por hoje é tudo. Na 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 na